Olá pessoal, tudo bem? Aqui é o professor Márcio, autor do blog Diário de um Químico Digital, agora com a aula 5.4 da unidade de Funções Inorgânicas e Nomenclatura. Vou falar agora rapidamente sobre os óxidos, que existem dois tipos: os óxidos moleculares e os metálicos. Os moleculares são formados por ligações covalentes entre um ou mais elementos não metálicos e um ou mais oxigênios. Eles colocados em água apresentam um comportamento ácido, ou seja, eles formam ácidos na presença de água. O melhor exemplo é o gás carbônico, o CO2, dióxido de carbono, que colocado em água forma ácido carbônico, que dá aquele gostinho azedinho na água mineral gaseificada quente. Os óxidos metálicos, eles são formados por um ou mais íons metálicos e um ou mais íons óxidos, de forma que as cargas positivas e negativas somando-se resultam numa soma de zero, carga total nula. Colocadas em água, eles apresentam comportamento básico, ou seja, eles formam bases. Um exemplo é o óxido de cálcio, que é o principal componente da cal virgem, que colocada em água forma hidróxido de cálcio, que é uma base. Rapidamente, então, falando sobre a nomenclatura dos óxidos moleculares. Sabendo-se os prefixos greco-romanos para 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, podemos nomear vários compostos de óxidos moleculares. Peguei aqui vários compostos do cloro, óxidos moleculares do cloro. ClO, ClO2, ClO3, ClO2O2, ClO2O4, ClO2O6. Então, nós contamos um cloro, um oxigênio. Então, monóxido de monocloro. O prefixo mono não é obrigatório, por isso que eu coloquei entre parênteses. O segundo composto tem dois oxigênios para um cloro, então dióxido de cloro ou dióxido de monocloro, que é menos comum de usar. O terceiro, ClO3, possui três íons óxidos, três átomos de oxigênio, então trióxido de monocloro. O mono é indispensável, sempre lembrando. Cl2O2 possui dois oxigênios para dois cloros, então dióxido de cloro. O penúltimo composto, Cl2O4, quatro oxigênios, prefixo tetra, tetróxido de cloro. E o último composto, seis oxigênios para dois cloros, então 6 é hexa, hexóxido de cloro. Os óxidos metálicos do grupo 1 e 2 são muito simples de nomear. Basta dizer óxido e nome do elemento, óxido de lítio, de sódio, de potássio, de rubídio, de césio ou de frâncio, ou óxido de berílio, de magnésio, de cálcio, de estrôncio, de bário e de rádio. Por que que não precisamos indicar a carga do cátion metálico? Porque no grupo 1 sempre os elementos formam carga mais 1 e no grupo 2 sempre formam carga mais 2. Por isso que a fórmula química dos óxidos do grupo 1 é dois metais para um óxido, porque os metais têm carga mais 1. Dois metais dão uma carga total de mais 2, que contrabalança a carga menos 2 do óxido. No grupo 2 não é necessário isso, porque os elementos têm a carga mais 2. Duas cargas positivas do berílio para duas negativas do oxigênio, eles juntam num composto neutro. Para demais grupos, nós devemos levar em conta a carga. Então eu coloco aqui exemplos de óxidos de cobre. Só que aqui nós temos um óxido de cobre 1 e aqui um óxido de cobre 2. Como que eu sei que é 1? Porque se o íon óxido tem carga menos 2, o número de cobres aqui é 2, significa que cada cobre tem carga mais 1. Então, preciso de dois cobres para dar carga mais 2 e contrabalançar a carga menos 2 do íon óxido. Então, óxido de cobre 1 e aqui um cobre para um oxigênio, cada um tem carga 2. 2 positivo no cobre, 2 negativo no óxido. No ferro, nós temos aqui FeO, ou seja, o ferro tem carga 2 para contrabalançar a carga menos 2 do óxido. O óxido de ferro 3 ele é um pouquinho mais complicado de ser explicado, mas nós podemos fazer a regra da tesoura. A tesoura, o 3 vem para cá, ferro 3, e o 2 vai para lá, íon óxido. Então, sei que o ferro é ferro 3 por causa disso. Aqui temos um chumbo para um oxigênio. Só pode ser chumbo 2. E aqui temos
um chumbo para dois íons óxido. Cada íon óxido tem carga menos 2. Então, o total é carga menos 4. Então, indica que o chumbo sozinho tem carga mais 4. Aqui temos uma tabela bem completa mostrando principais ânions e outras funções inorgânicas além do óxido. Temos o peróxido, temos o sulfeto, sulfito, sulfato, tiosulfato, persulfato. Temos muitos grupos aqui. E algumas cargas de elementos químicos metálicos mais comuns. E alguns exemplos de nomenclatura. Isso encerra a nossa aula. Eu agradeço a atenção de todos e até a próxima unidade.